A operação investiga a suposta fraude na contratação de serviços do Instituto de Assistência dos Servidores do Estado de Goiás. Internava uma pessoa, utilizava um medicamento. Na fatura, eles cobravam 5. Chegava lá no IPASGO, o auditor olhava aquela fatura e falava: tá errado, para esse procedimento é um medicamento só. E tirava os 4, glosava os 4. Nesse meio tempo da auditoria ser feita e encaminhar para o pagamento, era feita a alteração no sistema, esses 4 remédios voltavam para a fatura e esses 5 medicamentos eram pagos sem ter sido utilizados. O alvo principal foi a sede da empresa terceirizada que prestava serviço de tecnologia para o Instituto. Foram apreendidos vários documentos e notas fiscais. Começamos as investigações para vislumbrar de que forma essa empresa adentrou no IPASGO e percebemos que foi por meio de fraude à licitação. 65 pessoas ligadas a empresas de Goiás e São Paulo estão sendo investigadas. A suspeita é de que a fraude tenha provocado um prejuízo de quase 85 milhões de reais aos cofres do Instituto. E o dinheiro já está bloqueado, esse valor. Então significa que o erário público realmente será ressarcido, porque são milhões de dinheiro desviado dos cofres públicos que irão retornar com certeza.